Olá, pessoal. Vamos conhecer um pouco sobre a Tuvaca Campania. Vamos lá. Mede 19 centímetros de comprimento. Ave terrícola. É compacta, com a cauda curta empinada e pernas longas. Caminha de maneira silenciosa no chão de florestas úmidas, é arisca, e devido sua plumagem críptica pode ser difícil de observar. É marrom oliva nas costas, tem sobrancelha branca bem evidente, o ventre é pardo e listrado. Há muitas subespécies na América do Sul com variação na plumagem, principalmente no peito. O canto é uma série melodiosa de notas suaves, cuja duração varia entre subespécies. Geralmente canta pousado acima do solo. Vive solitária ou aos pares no chão ou próximo dele, no interior ou bordas de florestas úmidas. Alimenta-se de insetos, como aranhas, grilos, artrópodes, além de sementes e outros materiais vegetais. Tuvaca é o nome popular de uma ave da ordem dos passeriformes. Vive em mata fechada e sombria, especialmente na Mata Atlântica, da Bahia até Santa Catarina, e também no interior de São Paulo e Paraná. Alimenta-se de aranhas, larvas, pequenos anfíbios e insetos. Mede cerca de 20 centímetros e anda pelo chão da mata, com a cauda arrebitada, voando baixo e rápido. Interessante, né, pessoal? Espero que tenham gostado desta incrível e rara espécie de pássaro.